passo para pensar na batataria é você estipular as batatas que serão oferecidas para os seus clientes. Assim você poderá projetar o kit de equipamento, o seu estoque de ingredientes e até mesmo a quantidade que você vai conseguir produzir e assim saber qual é o ROI, o retorno sobre o investimento que esse negócio vai trazer para você saber se vale a pena ou se não vale a pena você montar um negócio. Tendo clareza sobre o ROI, quanto que isso vai retornar para você? É que você decide se vale a pena ou não você sustentar esse negócio funcionando, se vale a pena ou não você investir seu dinheiro e montar, tá bom? Aqui é a hora de você usar sua criatividade, beleza? Segundo passo, pensar nos tipos de embalagem. Depois de escolher os tipos de batatas que vão ser oferecidos aí na sua batataria, é hora de você escolher as embalagens. Lembre-se de considerar o gasto que você vai ter com as embalagens para que possa montar a tabela de custo de forma correta e não ter surpresas no seu investimento, beleza? A galera normalmente monta ali o custo, mas acaba não implementando as embalagens. Ah, vou fazer uma embalagem massa ali. E acaba não implementando isso, trazendo uma certa dificuldade na montagem do custo final, dando erro de montagem de custo, vira um problema para isso, tá? Então, acrescente também sobre essas embalagens, qual a qualidade do material. Seus clientes vão receber as batatas em casa e estão esperando ali receber uma refeição boa, de qualidade. E principalmente, tá? Principalmente, a primeira coisa que eles vão observar é se está bem apresentável. Então, na hora que você viu as minhas batatas, por exemplo, aqui nas mídias sociais, você viu que era uma foto muito bonita e tudo mais, você quer fazer também? Então, ofereça isso para o seu cliente. Às vezes, uma foto de batata te trouxe até aqui. Às vezes, uma embalagem de batata te trouxe até aqui. Isso, consequentemente, vai acontecer também com o seu cliente. E é muito importante que na hora de você escolher sua embalagem, você também considere uma opção que mantenha o calor por mais tempo. Caso você vá oferecer um prato quente, uma batata mais de temperatura mais alta, não sendo a linha de chips, é importante que você verifique uma embalagem que tenha um sustente, estabilize a temperatura, o calor interno ali do prato por mais tempo. Ou que seja também resistente ao transporte, tá bom? Porque tem muito motoboy aí que não se importa com o pedido. Ele não tá nem aí para sua empresa, ele só quer ganhar a taxa de entrega dele ali, ele sai pilotando de tudo quanto é jeito. Então pense numa embalagem que possa causar a menor quantidade de danos aí nos seus produtos, tá bom? Não é todo motoboy que é desse jeito não. Tem muito motoboy aí bom mesmo. Os caras são... merece os parabéns, mas tem uns que não mereciam estar trabalhando. Pode estar na moto dele lá, mas trabalhando para no negócio que é de sustentar várias famílias, eles não deviam estar ali não.